Olá, seja bem-vindo aqui no canal do Método Radaic. Hoje você vai acompanhar o terceiro vídeo da série Letras de Forma. Na primeira semana, nós falamos sobre o significado de escrever com letra de forma. Essa é uma pergunta que muita gente tem me feito durante esse tempo que eu trabalho com a grafologia. Se você ainda não viu esse vídeo, gente, aproveita agora. Ele tá aqui na minha lista de reprodução. Eu vou colocar aqui em cima um link para você poder clicar e ver esse vídeo. Se você não encontrar esse link, você vai olhar aqui embaixo, na descrição do vídeo, você vai encontrar o link para você ouvir e assistir o primeiro vídeo dessa série, tá ok? Então, se você acabou de chegar, continua aqui, inscreva-se no canal, clica no sininho para você ficar recebendo as informações aqui que eu vou passar para vocês toda semana. No segundo vídeo dessa série, eu falei para você três dicas para que você que está em casa possa olhar a letra das pessoas e identificar alguns comportamentos, algumas características que as pessoas da letra de forma acabam evidenciando através dos seus gestos gráficos. E agora, nesse último vídeo, eu vou te falar imperdível. Essa tá demais. São 7 razões pelo qual você deveria escrever com letra cursiva. Em especial, nesse momento que a gente está vivendo da pandemia. Vamos lá, então? Aqui estão as 7 razões pelo qual escrever com letra cursiva é importante para você. A primeira razão é que vai melhorar suas conexões neurais. Por quê? No momento em que a gente está fazendo a letra cursiva, a nossa mente tem que ser mais rápida. Você tem que pensar rápido. Vamos supor, se você for escrever amanhã é segunda, a sua mente já sabe tudo isso. Você não fica escrevendo A, depois qual letra que é? M? Não. É um pensamento muito rápido. Então, faz com que as suas conexões neurais, elas agilizem, elas sejam mais rápidas. Você faz como um treinamento. Então, a primeira é porque melhora as suas conexões neurais. Segunda, gente, desenvolve suas habilidades motoras finas, porque na letra de forma a gente tem que escrever separado, A, M, O, R, amor. E na letra cursiva você vai desenvolver a sua capacidade de conectar uma letra à outra. E isso tem que ser feito de uma maneira muito rápida, porque vai acompanhar o teu pensamento. Então, vai desenvolver a tua motricidade. Vai te ajudar, por exemplo, na prática, de repente você pintar, ou então você desenvolver alguma habilidade que você já gosta. Isso vai te ajudar muito, principalmente questões que têm a ver com as mãos. O terceiro ponto, que é fantástico, vai desenvolver a sua coordenação motora. Olha que legal! Porque no momento em que a gente está escrevendo, o nosso olho tem que olhar a mão, a folha e a caneta, né? Então, a gente tem que ficar focado nesses três elementos para poder escrever, e ao mesmo tempo que você pensa, põe sua mão no papel e desenvolve o movimento da escrita. Então, a coordenação motora é fantástica para melhorar. Por exemplo, isso na prática, a gente pode dizer que muitas vezes a gente vai fazer, sei lá, uma dança e você vai dançar e ao mesmo tempo tem que fazer outro movimento. Às vezes é difícil, mas quando você utiliza a sua coordenação motora, isso te ajuda. Não só para uma prática de dança, mas, por exemplo, dentro da sua própria casa, aquelas questões que você está fazendo e você não consegue fazer duas coisas ao mesmo tempo, não tem coordenação para atender a duas demandas de lugares diferentes, a sua coordenação motora vai ser desenvolvida através do processo da escrita. O quarto ponto é autodisciplina. Quer coisa melhor para a gente desenvolver nesse tempo, né? Hoje que a gente está ficando mais tempo em casa, a gente precisa ter um pouco mais de foco. Por quê? Muitas vezes, agora é o momento que você vai ter de maior ganho para fazer aquilo que você sempre quis. Por exemplo, para mim, eu tô tendo a oportunidade de gravar mais vídeos para vocês. Eu sempre quis fazer isso, só que no dia a dia eu tenho dois trabalhos e às vezes eu não consigo lidar com os dois trabalhos e mais vim aqui gravar vídeos. E isso sempre foi um projeto para mim de muito gosto, que é compartilhar o que eu sei com o maior número de pessoas, de uma maneira onde você possa me acompanhar. Então, o tempo em casa, se eu não tiver autodisciplina comigo mesma, eu começo a fazer as outras coisas aqui e perco essa oportunidade. Então, você que tá aí
da tua casa com mais tempo, põe uma organização, tenha disciplina para fazer as suas atividades, uma de cada vez, para que você atinja seu objetivo. A autodisciplina, então, é o quarto ponto. O quinto ponto, melhora a sua atenção. Olha só que legal, né? Por exemplo, quando a gente está escrevendo, a gente vai colocar acento, pingo, vírgula, né? Cada lugar, cada coisa no seu devido lugar. Isso demanda uma atenção maior do escritor. E mais ainda com a escrita cursiva. A escrita cursiva, ela te ajuda para autodisciplina, porque você tem que cuidar da tua mão para escrever ali rapidamente, e também a tua atenção no traço. Não adianta você fazer uma letra I e não pingar. Só que na letra de forma não tem pingo no I, não é verdade? Mas na letra cursiva tem. Ou seja, ela vai despertar e melhorar o teu grau de atenção nas coisas. Na vida prática, isso é fantástico. Gente, o que é uma pessoa com autodisciplina, com atenção nas coisas? Isso daí a gente está falando de pessoas que de sucesso, pessoas que vão conseguir atingir o objetivo delas. Esse é o quinto ponto. O sexto ponto, pessoal, a escrita cursiva, ela treina a sua mente para você pensar à frente e se organizar. Precisa dizer mais alguma coisa? Como eu falei, o processo da escrita cursiva, você tem que ser muito mais rápido, porque se você vai escrever, imagina eu que estou aqui falando um texto para vocês, que vem uma parte da minha mente, outra que eu desenvolvi escrito, minha mente tem que ser muito rápida, para que o que vem na minha cabeça eu consiga traduzir isso em palavras para você da melhor maneira, e você que me assiste deve falar assim, nossa, como a Letícia fala bem, e eu fico feliz por isso. Mas nem sempre foi assim. Não pense você que eu nasci fazendo vídeos assim, de forma alguma. O que me ajuda e me ajudou bastante é a escrita. Isso faz e fez com que eu me organize para mim, para que eu consiga pensar o que eu quero fazer, aonde quero chegar e realizar. Então, gente, mais um ponto fundamental. Treina sua mente, tá? A escrita cursiva. E o sétimo e último, a razão aí que é para você pensar, será que vou ou não? Com certeza vale a pena. O sétimo é, aumenta a sua autoconfiança. E isso é uma coisa que a gente precisa muito. Todo tempo da nossa vida, mas mais agora que a gente está passando por essa fase difícil, esse momento em que a gente está mais abalado, porque nós não sabemos o que vai acontecer daqui um tempo, se a gente vai ter emprego, se vai ter cliente, a gente fica confuso, né? É muita insegurança, é como se a gente de repente tivesse perdido o controle das coisas que a gente achava que a gente tinha. E óbvio, o que acontece? Abala a nossa autoconfiança, abala a confiança que você tem na sua capacidade. E a escrita cursiva te ajuda, porque você vai treinando, você vai melhorando sua disciplina, melhorando sua atenção, vai vendo que você consegue pensar e ir lá e realizar. Então, todo esse conjunto de coisas, as suas conexões neurais melhoraram, desenvolveu suas habilidades finas. Lógico, quem é que ganha com isso? A sua autoconfiança. Você vai se sentir mais confiante para realizar aquilo que você está pleiteando há muito tempo. Então, gente, não tem motivos para vocês não começarem a treinar a escrita cursiva. Eu deixo aqui esse vídeo como uma sugestão nesse período que a gente está passando, e também e que vocês me escrevam, peço que vocês escrevam aqui, tanto no site, né, quem está ouvindo aqui o podcast agora, pode me escrever lá no site do leticiaradaik.com.br/podcast, e você que está aí me assistindo aqui no YouTube, pode compartilhar seus resultados, eu vou querer muito saber disso. Me escreve aqui embaixo nos comentários como tem sido o teu tempo com a escrita cursiva. Mas, gente, eu já aviso agora, não adianta você escrever um dia com letra cursiva, não. Aproveita esse momento, faz um diário, escreve o que aconteceu de bom no seu dia. Ah, hoje eu tô em casa há 30 dias e hoje o que aconteceu de bom pra mim foi ter gravado esse vídeo pra vocês. Eu tô muito feliz, porque já faz tempo que eu queria fazer isso. Ainda mais esse tema que todo mundo me pede. Então faça você o mesmo. Pega um caderno ou umas folhas de sulfite, sem linhas, tá? Que isso ajuda a sua criatividade também. E escreva o que aconteceu de bom no seu dia.
Faça isso pelo menos durante 2 a 3 meses, porque o seu cérebro demora um tempo para se acostumar com uma letra cursiva, se ele sempre escreveu com letra de forma. E não se preocupa, gente, mal não vai fazer. O máximo que vai te acontecer é que você vai ter 2 habilidades desenvolvidas, a letra de forma e a letra cursiva. E aí nós estamos falando de habilidade racional e uma habilidade sentimental, de conexão de sentimento. Que cenário perfeito, não é? Então, eu vou ficar por aqui hoje. Antes de você terminar, coloca aqui, clica no inscreva-se e ativa o sininho. E o pessoal do podcast que está aqui ouvindo, muito obrigada pela sua audiência, por estarmos aqui nesse mais episódio, e a gente se vê. Até a próxima!